Ainda tô um pouco dormindo, gente. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Jennifer Takamatsu, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal de DJJP. E hoje são. Já são. Agora são 3 horas da manhã, né? 3 e 3 e meia, mais ou menos. Vou terminar de me trocar e nós vamos pescar. Bora lá. Estamos nós pescando de novo. Oi. Tentando pescar. Tô tratando de fazer substituição. Tô lavando camarão. Ó, já quarta, sexta. E zero peixe. Oh my god. Eu já peguei um. Celino já pegou três, né, Celino? É. Pelas minhas contas. Oi, tá contando quanto tá pegando, Celino. Só que o Juscelino tá usando isca diferente hoje. Isca não, anzol. Que nada, que é novo. Ah, eu tô gostinho de novo. É, não, é que é novidade. Os peixes não estão acostumados, né? Entendi. Ele já tem os macetes. Ai, GG, vara, vara, GG. O peixe fugiu. O meu não. Seis e 40 que a minha mãe tá fazendo. Limpando peixe. Senão não vai ter espaço na caixa. Não vai ter tempo depois pra ficar limpando isso. E a caixa aqui tá dando pra ver o tamanho da caixa, né? Uhum. Ela tá. Dá pra ver a quantidade também. Metade. E os peixes tá daqui pra cima, né? Poxa, hoje não pegamos nem o miudinho. Ele tem quase. Quase um palmo? Quase um palmo. Aí a gente descobriu o que, que era que tava na bunda dos peixes. Aí, ó, o tipo do peixe é o mesmo ainda, né? Uhum. Acho que a Tara tá agora. Não, só tão brincando com ela. Parece muita coisa, tem que tomar cuidado aqui, é. O peixe não pular na mão aqui, assim tá. Por isso que eu tô com a câmera na mão, pra ver se a mãe não catar ou sem querer. Vivo, não tem jeito, não. Não, eu olho antes dentro da caixa. Olha lá, Serinha. Celina. Olha o tubarão. Tubarão. Olha, do abro. Tá fundo, não tá? Tá. Obrigado. Dele é mais comprido. Enquanto eu servo a água. Vem, amor. Já deu bem? Deu, pode pôr. Só não vou pegar ele agora. Só? Tá baixando. Você tem isso ainda, né? Não tem. Eu não sei se você precisa ligar a câmera, que deve estar gravando minha bunda. Olha! Deu um pouco. É porque deu água, hein? É. Não tem boia, não. E nem é gorda.
Tem de volta. Né? Não, eu deixei gravando enquanto eu tava vendo ali, ó. Ó, vou pegar o peixe do Juscelino ali e encher a minha caixinha dele. Deixou o botão? É. Cabeçuda, né? Quando a pessoa tá acostumada a trabalhar em fábrica, ela faz linha de produção até na hora de limpar o peixe. Né, Juscelino? É. Juscelino tá tirando a escama, minha mãe tá limpando a lastrita. Oh my god. E o pai ainda tá pegando peixe. Desse jeito não vai terminar nunca. Eles estão me pegando. Esse aqui, ó, estão sem escama já, né? Eu acho que tá no chão também, que é sem escama. Tá fazendo aqui. Aí tem esse aqui ainda pra limpar. Uh-oh. Hoje rendeu. A mistura, o que, de uns 2 dias, 3 dias? Seria, né, mãe? Pior que tem uns peixes grandes dessa vez, né? Tem aqueles mesmos que a gente tá pegando os pontos.